This is crime. For a century, the world is killing its rivers. ...1950'lerde planlanmaya başlanan, 70'lerde projesi bitmiş olan eski kafayla... Hasankeyf has natural and historical characteristics which really fulfill UNESCO criteria for World Heritage. Geçmişini kaybedecek, tarihini kaybedecek, doğal güzelliğini kaybedecek. It will be a catastrophe for the area. Fala que nós estamos impedindo o progresso. Não, nós estamos querendo manter a nossa cultura. Para eles progredir, eles estão mexendo na terra do pessoal, na terra do meu povo. O governo do Brasil, eles querem fazer coisa ruim na nossa vida, fazer coisa ruim no nosso rio. Aldeia. Viva nossa luta! We have the same enemy and same problem with you. That's why we are here. This is our planet and this is our water. Como é que pode ser limpa um empreendimento que provoca degredo? Que provoca fim de relações de compadrio, fim de relações de amizade, desestrutura culturalmente um grupo. Considerar isso uma energia limpa é considerar o meio ambiente absolutamente dissociado das pessoas.